O que negócio vai tá fazendo um filme, mano. Vai lá, joga. Joga. Deixa eu ver. Faz logo, Xavé. Então, aí, ele vai jogar. Vai tirar. Eu amo tudo, caralho. Estragando meu PC. Estragando meu PC. Agora tem que tirar a grama, fica da hora. Ah. Tá, porra, lá vai. Vai, Gira, gracinha. Ao vivo, que temperado, que gostoso, pra tirar muito óleo. Muito óleo, o moleque é muito bom. Não viu? Eita, fora aqui, tá bom. Ai, que pouquinho bom. Eu quero Rodrigo, eu quero esse Rodrigo, vai querer essa bom. Eita, bom. Aqui não para, mano. Caralho.